Galera, que toca mais um vídeo aqui de Ninja Gaiden Sigma 2. Dessa vez, galera, um vídeo aqui ensinando aqui a Academia Ninja, para quem quiser se masterizar aqui no Ninja Gaiden. Espero que essas minhas dicas que eu vou passar ajudem. E é isso aí, vamos lá. Bem, galera, para demonstrar alguns ensinamentos, eu vou usar o Chapter Challenge para ensinar o que eu tô querendo dizer. E é isso aí, vamos lá. Bem, galera, para começar, vamos para alguns fundamentos básicos. Eu estou aqui no Chapter Challenge e eu vou mostrar aqui alguns fundamentos básicos que, para começar, Ninja Gaiden é um jogo de reação, então fique bastante de olho no movimento dos seus inimigos. Pronto, é só um exemplo. E uma dica já para começar, galera: sempre que você vê um inimigo com uma cabeça cortada, braço cortado ou perna, finalize ele com um triângulo. E eu já vou mostrar aqui. Vamos lá. Bem, galera, outra coisa que ajuda aqui no jogo é o counter, que é basicamente o L1 e o quadrado ou triângulo, e você tem que saber na hora certa. E daí ajuda muito na hora que você for revidar o inimigo quando você estiver cercado. Vamos lá então mostrar. Bem, galera, uma dica também: quando você estiver muito cercado e você quer virar o jogo contra os inimigos, existe a Ultimate Técnica, que é segurar triângulo e depois solta. Conforme você vê o Ryu em volta dele mudando as cores dessa Ultimate Técnica, você pode soltar que você vai acertar os inimigos. Normalmente, dependendo do tipo de inimigo, você acaba matando com muita facilidade, mas isso aí vou demonstrar aqui. Bem, galera, uma dica de combate também: para quem estiver no meio da batalha, use bastante os projéteis, principalmente, nem que seja o arco ou o canhão, mas o que eu uso muito em combinação para Ultimate Técnica é usar os shurikens, que é o bolinha. Mas se quiser usar um R2 com um canhão ou o arco, aí vai de você. Bem, galera, uma apelação que eu sei, que eu uso bastante e é bom para quando você estiver enfrentando um inimigo mais forte do que você, é o que eu chamo de guilhotina, que é o pular e triângulo. Ele normalmente tem a tendência de cortar a cabeça do inimigo e é bom para matar ele bem rápido quando você estiver bem cercado. Vamos ver se consigo mostrar aqui. Bem, galera, outra coisa importante aqui no Ninja Gaiden são os seus especiais, que você ativa com triângulo bola ao mesmo tempo, quando você estiver muito cercado, e daí é bom para você se livrar muito dos inimigos, mas também em chefes é bom para dar dano. Vou ver se consigo mostrar aqui. Pronto, para inimigos normais funciona muito bem. Bem, galera, a próxima dica é uma dica mais pessoal, que é adequação por arma. E daí vem muito de variação de combate que, como você joga. Eu, no caso, meu estilo de arma é a Dragon Sword, mas tem gente que, por exemplo, se dá bem com a Lance Eclipse, ou, por exemplo, a Lunar Staff, que é muito boa também. Aí vai muito da gameplay de cada uma, de como você joga. No meu caso, sou bom para ensinar mais com a Dragon Sword, que não é difícil de usar, e ela também tem as suas técnicas que você pode consultar. Então, não tem muito segredo, mas isso aí. Daí é mais uma dica pessoal mesmo de cada um. Bem, galera, a próxima técnica que eu vou mostrar é o Izuna Drop, e é basicamente você tem que segurar triângulo, que o Ryu vai jogar o cara para cima, e aí você pune com um quadrado umas duas ou três vezes e finaliza no triângulo, que ele vai jogar o cara de cabeça para baixo e vai cortar a cabeça dele. É uma técnica muito boa de finalização. Vou ver se consigo mostrar aqui para vocês. Mas até eu tô pegando bem o jeito, mas recomendo bastante assim para quem for querer tentar. Bem, é isso aí, galera. Espero que essas dicas daí tenham ajudado. E daí é basicamente o que eu peguei bem de jeito no Ninja Gaiden Sigma 2. Espero que essa dica realmente ajude. Até outra dica assim para quem estiver jogando: explore sempre o mapa, que é aquela coisa, exploradores sempre serão recompensados para você ter mais vida, mais limpo.
e etc. E claro, bastante dinheiro para você comprar no Muramasa, para também poder sempre passar as armas, para ter tudo no máximo. E é isso aí, galera. Espero que essa dica daí ajude. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like, e compartilhar para gente para dar aquela força, se inscrever se for inscrito. Espero realmente ter ajudado. E é isso aí, galera. Nos vemos então numa próxima dica, galera. Falou!